2017 chegou e junto com ele, é claro, o programa TVC Shop, o seu programa de promoção, de vendas, de desconto. Para você que é anunciante, colocar a sua empresa e vender, você que é prestador de serviço e para você que é o comprador, o cliente, uma excelente oportunidade para você economizar, né, nas suas compras. O programa TVC Shop está no ar para você e te agradece por sua audiência e por sua participação. Tem o nosso zap aí embaixo também, que você pode ligar, você pode também mandar sua mensagem pedindo um tipo de serviço ou um produto que você gostaria de ver no programa TVC Shop. Muito obrigado por sua audiência. Olha, gente, eu tô aqui agora num açougue maravilhoso. Eu tô no açougue da Michele, com uma tradição enorme. E aqui no Centrão de Olaria, ao lado do Cavalo Preto, ao lado da farmácia, facinho pra você chegar e fazer a sua compra de carnes maravilhosas. Uma excelente qualidade, ótima procedência pra você. Vamos ao desfile de preços. Filé mignon, R$ 31,99. Costela bovina, R$ 8,99. A 100, R$ 14,90. Coxa com sobrecoxa sem dorso, R$ 6,99. Sobrecoxa, R$ 7,99. Linguiça para churrasco, seara, pernil, R$ 13,99. E o açougue da Michele fica aqui na rua Presidente Vargas, 104, no coração de Olaria. Aliás, do coração de Olaria para você. Olha, gente, com muita alegria, eu estou agora na Neon Pet Shop, que eu já disse no passado, era Neon Aquários, e agora é Neon Pet Shop, que está arrebentando, vendendo aí para os seus pets. Maravilha! E eu falo com ele, que é o líder nesse segmento, eu falo com o Edson. É muito bom estar com vocês aqui, né? E aí, sempre bom lembrar que a gente está no verão, é a época das pulgas, dos carrapatos, né? É agora em janeiro, começar a dar um remedinho de verme, levar no veterinário para fazer aquele check-up, né, anual. Olha, Edson, pelo que nós estamos vendo, você tem sempre essa preocupação. Não é de hoje que você vem falando da preocupação com cuidado com os animais domésticos e até de grande porte, né? Isso, a gente aqui na loja, a gente sempre tem a filosofia de vida que não é só vender o produto. A gente tem que informar, tem que orientar. E a gente, assim, uma parte que faz diferença no nosso atendimento, essa parte técnica que a gente dá de orientação junto com os veterinários, né? E também oferecendo os melhores produtos que tem no mercado para pulga, carrapato, de alimentação. Ou seja, a gente se preocupa no bem-estar da família, não esse, só do animal. Esse é o segredo do sucesso da Neon Pet Shop. É isso aí, a gente trata como se a gente gosta de ser tratado, né? Todos nós temos animais, eu, minha irmã, a gente gosta de tudo. A gente tem passarinho, a gente tem cachorro, a gente tem gato, a gente tem cavalo. Então a gente gosta dos animais, né? Então você não é um mero empresário, você gosta do que faz, é por isso que tem sucesso, é por isso que dá resultado. Isso, porque a gente não passa engano, né? A gente tenta sempre falar a verdade, oferecer coisas com seriedade e produtos que a gente confia também, né? Tá aí, você tá vendo a Neon Pet Shop, que é essa loja maravilhosa, completa pra você. Endereço, Edson? É aqui, do lado do Banco Itaú, em Olaria, Júlio Antônio Turler, em frente ao Shopping Roseral, não tem erro. Tá aí, pro seu pet, tá aqui, Neon Pet Shop, uma excelente pedida pra você. Em Conselheiro Paulino, ao lado do condomínio Terra Nova, eu estou aqui também ao lado da antiga Monarco, eu falo da drogaria Vida Ativa, uma drogaria completa, maravilhosa pra você, com preço excelente, eu vou falar com o Maurício já, mas eu quero já dar o primeiro preço, tintura, cor e tom, pressão pra nós, Maurício. Por apenas R$ 8,99. As suas unhas vão ficar maravilhosas com esmalte Ludurana. E o preço, Maurício? Um preço especial, apenas R$ 1,99. Olha só essa promoção, preço baixo da fralda Lupin. Pacote Mega, todos os tamanhos, por apenas R$ 26,99. Uma drogaria completa, pronta para te receber, Maurício? É isso, com uma grande variedade de medicamentos e preços especiais. Tá aí, você tem a drogaria Vida Ativa, que fica na rua Eugênia de Almeida Maia, 86, aqui em Conselheiro Paulino, no Terra Nova, ao lado da antiga Monarco. É só você correr, economizar e vir fazer suas compras na drogaria Vida Ativa, né, Maurício? É isso mesmo. Olha, gente, você tá vendo, eu tô numa das maiores lojas evangélicas do interior do estado do Rio de Janeiro. Eu tô na Celestial Livre, que tem promoções maravilhosas para você. Você tá vendo a grande variedade de literatura, presentes para você, CDs, DVDs, muita coisa para sua casa, para sua família, para sua igreja. E eu vou falar com ele, com o Cristiano, que tem algo especial para você. Corre comigo para cá, que eu vou te falar agora. Cristiano, você me disse, e o povo agora vai saber, que você tem algo especial para os nossos clientes. Sim, Edson, nós estamos agora com uma grande promoção, organizando uma melhor promoção que você já viu em termos de materiais teológicos, materiais bíblicos, CDs, DVDs, presentes na área evangélica.
E eu tô sabendo que vai ter promoções com diversas escalas de desconto. Fala pra mim de quanto a quanto desconto que o cliente vai encontrar aqui na Celestial. Preços reais. Nós não vamos mudar colocando, maquiando os preços. Nós vamos ser os preços que estão hoje de 20%, 30%, 40% e até 50% de desconto. 20%, 30%, 40% e até 50% de desconto em cima do preço real. Não é maquiagem, é ganho para você, é lucro aqui na Celestial Livre. Inclusive, nós vamos estar colocando com o cartão de crédito até 5 vezes sem juros. Cartão de crédito até 5 vezes sem juros na Celestial, que você confere. Eu não canso de dizer, uma loja ampla, espaçosa, cheirosa, um atendimento maravilhoso para você aqui no Centrão de Olaria, atendendo toda a Nova Friburgo e região. Edson, nós temos também muitos produtos no Mercado Livre. Você chegar, botar Bibres, botar Rio de Janeiro, Nova Friburgo, você vai ver uma grande variedade de preços ali. Nós somos hoje um dos líderes do Mercado Livre. Você viu? Mercado Livre também. Você encontra a Celestial Livre, você vai lá, bota Rio de Janeiro, Nova Friburgo, coloca Bíblias e você vai poder comprar pela internet. Comodidade, facilidade para você. Tudo isso aqui na Celestial Livre, que fica no Centrão de Olaria, endereço Cristiano. Rua Manuel Lourenço Sobrinho, 48. Inclusive, você pode botar retirar na loja. Maravilha, você pede na internet e retira na loja. Celestial Livre, sempre trazendo novidades para você. Hoje eu estou agora na Avenida Alberto Brown, em frente às lojas americanas, no Centrão de Nova Friburgo, numa papelaria completa, maravilhosa. Além de presentes, eu estou na Fluir. Você vê a grande variedade de mochilas e eu vou te levar para o interior da loja, onde você vai conhecer uma papelaria completa para você comprar o seu material escolar. Um atendimento maravilhoso e você vai conhecer agora os setores da loja. Eu estou falando agora do setor de cadernetas. Olha a variedade de estojos para você aqui na Fluir presentes. No setor de papelaria ainda, uma grande variedade de pasta de personagens. Lápis de cor, hidrocor, caneta, muita coisa pra você. Na Fluir, no setor de papelaria, você encontra esses cadernos maravilhosos. Toda a linha de escritório pra você. Olha, volta às aulas com os melhores preços. Toda a linha escolar em até 6 vezes é na Fluir Presente, que fica na Avenida Alberto Brown, 129, loja 1. Fluir, o seu lugar é aqui. Olha, gente, o TVC Shopping traz para você agora uma concessionária Fiat maravilhosa, uma grande concessionária para Nova Friburgo e região, eu falo da Altonelli. E eu vou trazer agora um desfile de preço bom para você, queima total de estoque na Fiat Altonelli. Eleito carro do ano, eu falo para você agora do Fiat Toro. Maravilha de máquina para você. Fala para mim as características desse carro. Então, o Toro foi eleito carro do ano 2016, vem super completo, vem com LED dianteiro e traseiro para todas as versões, vem com roda de liga leve, o carro tem GPS com câmera de ré, direção elétrica, volantes em couro, o ar-condicionado é Bizone, ainda vem com câmbio automático de 6 velocidades. E tem promoção especial. Tem promoção especial. Quem tem CNPJ ou produtor rural tem até 15% de desconto. Na queima total da Altonelli eu trago para você o Uno 2017. Fala pra gente das características desse carro. Então, a nova Uno 2017 vem com novo motor 3 cilindros. Hoje ele é eleito o carro mais econômico da categoria. Uhum. Tá? Ele já é super completo. Esse é o Uno Sporting. Ele tem controle de estabilidade. Tem um opcional com controle até de tração. Para você agora o novo Palio. Novo Palio 2017, vem super completo nessa queima de estoque. Nós estamos fazendo uma promoção de 43 mil por apenas R$ 38.990. O carro vem super completo, quatro portas, ar, direção, vidros e travas. Aproveite essa promoção. Modernidade e esportividade você encontra no Gran Siena. Gran Siena 1.4 completo, com um super porta-malas, vem na promoção de queima de estoque da Altonelli por apenas R$ 45.990 e só neste veículo nós estamos dando IPVA 2017 grátis. Sucesso total de venda, eu trago para você agora o Fiat Mobi. Sucesso de vendas da Fiat, só este mês está com preço de 2016. A partir de R$ 29.990 você já leva um Mobi para casa, quatro portas com airbag e ABS. Tá aí um desfile de preço, queima total da Altonelli, endereço. É bairro Ipu, o telefone é 2103-7000. Aqui cobrimos qualquer preço do Brasil, traga já seu orçamento. Tá aí Altonelli, uma grande pedida para você levar o seu carrão.
Olha, gente, eu tô no RE Mercado. A Emília e o Rodrigo prepararam os melhores preços e a melhor promoção para você. E encontro a Emília aqui. Emília, tem novidade? Muitas novidades para você, né? Os nossos clientes e amigos aqui no RE Mercado, né? Preços baixos e economia para a sua família. Maravilha, eu começo a fazer agora um desfile para você de preço baixo do RE Mercado. Filé de peito, pife, paf, bandeja, 1 quilo, R$ 7,99. Arroz ouro branco, 5 quilos tradicional, R$ 11,99. Pão de queijo, pife, paf, 400 gramas, R$ 4,48. Molho de tomate, quero, sachê, 340 gramas tradicional, R$ 1,09. Miojo Nissin, 80 gramas, sabores, R$ 1,09. Maionese, quero, sachê, 200 gramas, R$ 1,28. Azeite Andorinha Extra Virgem 500ml, R$ 14,99. Milho verde Fujini ao vapor, 200 gramas, lata, R$ 1,28. Leite condensado Glória, 395 gramas, R$ 3,48. Biscoito Vitarella, 360 gramas, creme cracker, água e sal, leite maisena, manteiga, R$ 2,99. Amaciante Monbiju, 2 litros, flagrâncias, R$ 4,99. Papel higiênico Carinho, com 12 unidades, R$ 7,98. Shampoo Seda, 325 ml, R$ 4,99, exceto anticaspa. Creme dental Oral B, R$ 1,99. Limpador Suprema Multiuso, 500 ml, R$ 1,99. Depois desse desfile de preço baixo, promoção, nós vamos falar agora de endereço, entrega e forma de pagamento. É isso aí, gente. Nosso endereço é muito fácil, é aqui no coração de Olaria, Rua Presidente Vargas, número 135. Forma de pagamento, você pode pagar com todos os cartões de créditos e nós ainda parcelamos suas compras em até 3 vezes sem juros. Tem o cartão Super Compras do RE Mercado também, que é muito fácil de você adquiri-lo. Vem para cá fazer o seu cartão aqui conosco no RE Mercado. E nós também aceitamos todos os tickets alimentação, refeição e restaurante. Vem para cá fazer as suas compras conosco. Será um prazer receber a sua família aqui conosco. Tá aí, o endereço da sua compra do mês, da semana, do dia, é aqui no RE Mercado, né? É isso aí, vem para cá, né, que será um prazer ter você aqui conosco. Olha, gente, a Sanglar você conhece, é uma rede de loja que tem preços maravilhosos, que tem feito um sucesso tremendo aqui no TVC Shopping. E você vai conferir agora a Sanglar promoção no Centro de Conselheiro, na Praça Lafayette Bravo. Essa banca aqui, por exemplo, a partir de R$ 9,90. E você vai conferir a partir de agora um desfile de preço para você aqui na Sanglar promoção no Centro de Conselheiro. Bermuda, eu tenho aqui Free Surf, Calvin, Gangster. Essa, por exemplo, que você está vendo, de R$ 89,90 por R$ 39,90. Eu também tenho para você uma de R$ 104,90 por R$ 39,90. Vamos lá para você, short, tactel adulto e infantil, de R$ 19,90 a R$ 29,90. Preço bom para você. Blusa e camisetas femininas a partir de R$ 19,90. Olha só que coisa linda. Olha só que a Andresa está mostrando para você, que maravilha, camiseta, camisa polo, R$ 26,90 até R$ 39,90, é preço bom demais. Tênis Popstar masculino e feminino, para você R$ 69,90. Tênis cano longo, para você precinho bom demais, R$ 59,90. Tênis branco, tá na moda, pode usar com vestido, com uma saia, pressão para você, cheio de detalhe, lindão, R$ 79,90. Rasteirinha, muitos modelos para você a partir de R$ 29,90, só na Sanglar. Sandália infantil masculino, seu menino vai ficar tudo a partir de R$ 39,90. Olha a sandália feminina que a Andresa mostra pra gente agora, maravilha, vai ficar linda sua menina, R$ 39,90. Tratorada para você, olha só que pressão maravilhoso, R$ 79,90. Isso tudo aqui na Sanglar Promoções, eu disse Sanglar, uma loja só de promoção para você no Centro de Conselheiro Paulino, na Praça Lafayette Bravo. É preço bom demais para você, corre para Sanglar. Ale, ale, ale. Olha, gente, eu falo agora do mini shopping, um shopping de oportunidades para você, uma loja com muita variedade. E quando fala de mini shopping, você lembra do shopping do Geraldo. Você tá vendo a imagem do Geraldo que descansou, né? E agora o seu filho conduz o negócio com uma equipe maravilhosa. E eu vou trazer para você do mini shopping agora um desfile de ofertas, um desfile de promoção. Olha que pressão para você, prato de vidro de R$ 3,99 por R$ 2,99 aqui no mini shopping.
uma grande variedade de mochilas para você aqui no Mini Shopping a partir de R$ 39,99. Tá bom para você? Olha, a escova de cabelo para você tá vendendo muito. Vem conferir. Olha, a loja é muito grande e tem muita novidade para você enfeitar a sua casa, muita utilidade para o seu lar. Olha só que promoção para você. Jarra decanter com tampa de 1 litro e 200 de R$ 11,99 só por R$ 4,99. Olha só, essa aqui é para você levar para praia, para passear. Caixa térmica de R$ 99,90 por R$ 59,90. Cabe 35 latinhas, tá bom demais aqui no Mini Shopping. Você precisa conferir o preço da mesa monobloco. Olha aqui uma novidade para você. Varal retrátil, 18 metros, aguenta até 7 quilos de roupa úmida. Novidade aqui no Mini Shopping que você precisa conferir. Olha só isso. Lápis de cor de R$ 3,99 por R$ 2,49. É muito barato aqui no Mini Shopping. Tá aí o Mini Shopping pra você, aberto de segunda a sábado, de 9 às 19, e domingos e feriado, de 9 às 13. Divide tudo em até 6 vezes sem juros. É só vir pra cá, pro Mini Shopping em Olaria. A 7 minutos do centro da cidade, eu trago para você agora o loteamento Mirante Real. A JJ Imóveis Empreendimentos está trazendo para você construções maravilhosas. São casas amplas que a gente vai falar já já e você está conferindo agora o local. Algumas imagens para você também da área, uma área nobre para você, cercada de verde, uma excelente oportunidade para você adquirir sua casa própria ou para investir. Eu falo com o Gustavo. Gustavo, fala para a gente das características desses imóveis. Bom, esse imóvel são 3 casas, cada uma composta por 3 quartos. Primeiro piso é sala, cozinha, banheiro, é um lavabo, é uma área de serviço, vaga de garagem. E no segundo piso nós temos 3 quartos, quartos totalmente amplos, com banheiro social e uma sacada para essa vista maravilhosa. Gustavo, quanto o nosso cliente investe nesse empreendimento? Bom, esse empreendimento está a partir de R$ 280 mil. Reais. Nós financiamos também pela Caixa Econômica, o banco de sua preferência. E fazemos também uma simulação. Ah, lembrando que o prazo máximo de financiamento são em até 360 meses. Gustavo, o endereço da JJ Imóveis? Nós ficamos no centro de Olaria, Rua Júlio Antônio Turlia, número 46, loja 3. Telefone de contato 2522-6435 e celular 99919-5780. E você ainda encontra a JJ Imóveis pelo Facebook, JJ Imóveis Friburgo. Ali você confere outros imóveis que ela tem para oferecer para você. JJ Imóveis, uma grande imobiliária atendendo você. Olha, gente, eu estou aqui agora numa das calçadas mais tradicionais de Nova Friburgo. Eu estou na Rua Farinha Filho e estou em frente à loja Bem Querer, que nós vamos entrar e conhecer mais um pouquinho dessa loja maravilhosa que é Infanto Juvenil para você. Vem comigo. Bom, gente, eu estou aqui agora na loja Bem Querer, uma loja maravilhosa com muita variedade para você. É do bebê ao teen, né? É o infanto juvenil, como o pessoal fala por aí. Mas é uma maravilha a loja Bem Querer. Você vai encontrar vestidos transados, coisas muito lindas. Olha só que modelo maravilhoso. E eu falo agora com a Fabiana. A Fabiana que vai te receber aqui com carinho, com a sua equipe. Fabiana, muita novidade para esse verãozão, né? Sim, muitas novidades. Temos também sapatos, moda praia, tem muita na linha de sapatos você tem, acho que uma novidade também, que é mãe e filho. Como é que é esse negócio? Isso, né? As mães estão adorando agora vestir igual as filhas, né? Uhum. E nós temos os calçados, que são que vestem as menininhas. E as mães também, ó. As duas podem ficar no mesmo modelinho. Modelo lindo ali também. Tenho esse aqui também, que é uma gracinha, olha. Uhum. Pra mãe e pra filha. E temos também, olha, muitas novidades também nos sapatos. Rasteirinha pro verão agora, sapatinho pro bebê. Nós temos esses looks, esses sapatos mais moderninhos assim, ó, prateado, dourado, que está usando muito agora também, tá em alta.
Tem vários modelinhos. Está aqui. Você tem uma novidade para o verãozão, para a economia do bolso da nossa cliente. Isso é para ninguém sair perdendo, né? Uhum. Nós temos agora, em todo mês de janeiro, 20% de desconto à vista, ou então 10% no cartão, e a gente divide em 6 vezes. 20% de desconto à vista, 10% no cartão, e ainda divide em 6 vezes? Isso, a gente dá o desconto e divide em 6 vezes. Beleza. Endereço? Então, nós estamos aqui na Rua Farinha Filho, na loja Bem Querer. Venha nos conhecer. Maravilha! Com essa promoção, com tanta variedade, uma loja chique pra você, é só correr e vir pra Bem Querer. Olha, gente, eu tô aqui agora num lugar maravilhoso. Eu tô com a Rebeca na Le Charmant. Que bênção, que maravilha! Pois é, Le Charmant, como eu já disse anteriormente, Le Charmant, a encantadora, assim como todas nós mulheres. A loja tem de tudo, gente, um preço em cada nosso bolso, looks maravilhosos. Vamos correr para conseguir a promoção. Falar em looks maravilhosos, você não vai deixar de vir aqui depois de assistir o desfile que você vê a partir de agora. Olha que maravilha. Pois é, o primeiro look tá composto por saia transpassada, blusinha de renda preta. Também temos os vestidinhos para super poderosa, gente, de arrasar. E também temos para todas nós mulheres encantadoras um macaquinho com a minha amiga Janete. Maravilhoso aí, todas nós arrasando. Encantadoras! Maravilha, e a Le Charmant tá onde o endereço para o pessoal correr para cá? Vicente Sobrinho, no Centrão de Olaria, gente. Corram, corram, vem cá! Le Charmant, o endereço para você fazer suas compras. A gente sempre precisa de alguém para nos ajudar a realizar nossos sonhos. Eu estou aqui agora na Itamar Imóveis, que tem essa proposta de ajudar a realizar os seus sonhos. São imóveis para locação, compra, venda em toda Nova Friburgo, também na região dos lagos, né, fazendas, sítios, muitas coisas, muitos imóveis maravilhosos para você. Com 6 anos de experiência, Itamar, tem novidade para os nossos clientes. Eu quero, neste momento, agradecer também a todos que têm nos confiado o seu trabalho. E nós temos grandes fazendas. Temos uma fazenda com 650 alqueires em Cantagalo. Temos também uma fazenda em Conquista com 150 alqueires. Uma fazenda maravilhosa que pode se tornar um hotel fazenda com 150 alqueires e água em abundância. Temos um açude maravilhoso. Itamar está aqui em Nova Friburgo já querendo ajudar você a realizar o seu sonho. Nos procure, que Itamar estará sempre ao seu lado para lhe ajudar. A Itamar Imóveis, que fica na Avenida Alberto Brown, 118, sala 105, no Centrão de Nova Friburgo. Você está vendo a fachada, um excelente endereço. E você pode consultar os imóveis dele pelo site www.itamarimoveisfriburgo.com.br. E também vai lá no Facebook, na página do Facebook, Itamar Imóveis Friburgo. Isso tudo você tem como possibilidade de ajudar a realizar os seus sonhos. Não é isso aí, Itamar? Itamar está sempre à disposição de todos vocês, ajudando a realizar os seus sonhos. Tá aí, Itamar Imóveis Friburgo. Eu estou na Íntegra Implantes e Odontologia, uma empresa odontológica preparada para ser uma das maiores do estado do Rio de Janeiro, com uma estrutura maravilhosa. Quem vai falar para a gente é a Luciana, que é a gerente da empresa. Luciana, seja bem-vinda ao nosso programa. Estreia sua, ajudando a apresentar. Fala para a gente dessa clínica maravilhosa. Obrigada. Nós estamos aqui em novo endereço e nós estamos com instalações novas. E o atendimento nosso é de qualidade, com profissionais especializados. E temos agora um laboratório próprio. Laboratório próprio? Sim, laboratório próprio. Muito bom. A Íntegra também tem para você ortodontia, estética, periodontia, odontopediatria, prótese fixa e móvel, endodontia, limpeza de próteses móveis, clareamento, cirurgia e muito tempo de experiência no mercado. Sim, nós temos mais de 10 anos de mercado
Então, assim, já temos uma experiência bem boa na área de odontologia. Quer dizer, o cliente pode vir com segurança que vai ser muito bem atendido? Sem problema, você pode vir com segurança. O endereço da Íntegra para nós? Eu fico na esquina da Presidente Vargas com a Manuel Lourenço Sobrinho. Tá aí, Íntegra, implantando sorriso, uma excelente opção para você começar o seu tratamento odontológico já. Olha, gente, eles arrebentaram de vender em 2016, 2017 não vai ser diferente, vai vender muito. Eu falo agora da loja de material de construção São Mateus. Eu já falo com a Natália que já tem preço novidade para você na Liga para Massa Construcolor. Isso mesmo, Liga para Massa de 20 quilos de R$ 9,90 por R$ 7,99. Olha só a grande variedade da linha de ferramentas da HF, uma parceria maravilhosa com a São Mateus Material de Construção, Natália. Isso mesmo, como sempre, preço justo e qualidade. É só vir conferir. Promoção especial para você, porta de alumínio branca, Natália. Isso aí, você vai comprar duas, mas você vai levar três. Comprar duas e levar três, vem aqui agora para a janela. Preço da janela também de vidro, alumínio branca, maravilhosa. Também, você vai comprar duas e vai levar três. Compra duas janelas e leva três, é só na loja de material de construção São Mateus. Aquele churrasco maravilhoso numa churrasqueira como essa, preço, Natália? De R$ 990 por R$ 699. Só na loja de material de construção São Mateus. Massa corrida São Mateus, pressão, Natália? De R$ 29,90 por R$ 24,99. Porta almofadada de Angelim, impressão pra gente, Natália? De R$ 299 por R$ 229. Tá aí um lojão maravilhoso pra você, a loja de material de construção São Mateus, no coração do Nova Suíça, uma loja completa, facilidade de acesso, amplo estacionamento pra você. É só conferir, Natália. Vem pra cá. Tá aí, loja de material de construção São Mateus. E quero agradecer pela sua audiência, pela sua participação no programa TVC Shopping, que vai ao ar todos os dias. Você que é cliente, obrigado pela sua preferência anunciar conosco. Você que é consumidor, também agradeço a você por estar comprando dos nossos clientes. E você que quer participar, então nosso WhatsApp está embaixo. Você pode mandar sua mensagem elogiando o programa, fazendo uma crítica que seja. Nosso WhatsApp está aí para conversar com você. 999-44-5928. TVC Shopping. O seu programa de vendas, o seu programa de compras, o seu canal de desconto e promoções na TV.